As minhocas são bioindicadoras. A presença delas sinaliza a existência de outras espécies no ambiente. A minhoca faz parte de toda a biodiversidade, que é extremamente importante para o planeta. E o solo é o ambiente que, depois de recifes e corais, que tem a maior biodiversidade. Conhecidas como arados do solo, as minhocas arejam a terra durante a escavação que fazem. Levam oxigênio para os micro-organismos que dependem do gás para viver. Só no Brasil, existem cerca de 350 mil espécies de besouros descritas. Como faltam estudos, os cientistas calculam que o número real seja muito maior. Um dos besouros mais conhecidos é a joaninha. O fato de ser associada à boa sorte tem uma explicação. Ao longo da história, vem livrando os agricultores de prejuízos nas lavouras, porque se alimenta de insetos que causam grandes prejuízos, como os pulgões. Predadores, eles são muito importantes porque eles criam espaços, vamos dizer, dentro de um ecossistema, para que outras espécies possam coexistir. Há 50 milhões de anos, apareceram nas Américas as formigas cultivadoras de fungos. Hoje, são cerca de 200 dessas espécies. Elas levam o vegetal para dentro do ninho, repicam, cortam em pedaços bem pequenininhos, inocula o fungo, esse fungo cresce sobre esse vegetal, é como uma horta. As formigas cortadeiras, como as saúvas e as quenquens, que também se alimentam de fungos, despertam há 34 anos o interesse de Luiz Carlos Forte, agrônomo e professor da Unesp, Universidade Estadual Paulista. O professor Luiz Carlos Forte admite que durante todos esses anos aprendeu muito com as formigas. Aprendi a organização, né, como elas se organizam, né, aprendi higiene, que elas sempre retiram o lixo para longas distâncias de onde elas cultivam o fungo, aprendi uma forma ideal de fazer construção.